E a flexibilização da quarentena chegou também aos presídios paulistas. Por isso que agora a gente chama a nossa repórter Beatriz Manfredini, que tem mais informações a respeito. Beatriz, é com você. Pois é, Kalina, olha, a partir desse sábado agora, dia 10 de julho, as visitas presenciais vão ser possíveis novamente, vão voltar a acontecer nos presídios administrados pela Secretaria de Administração Penitenciária. Essa medida, ela vale para todos os 178 presídios do Estado de São Paulo administrados pela SAP, então a partir do próximo sábado. Claro que esse retorno tem algumas regras, né? Como, por exemplo, apenas uma pessoa vai poder visitar esse detento por vez. Essa pessoa precisa estar cadastrada no hall de visitas e também são visitas limitadas a 2 horas. Tem 2 períodos que podem ser feitas essas visitas, um das 9 horas da manhã às 11 horas da manhã e o outro da 1 hora da tarde às 3 horas da tarde. Tudo isso também depende do número de matrícula desse detento e do pavilhão em que ele está, porque a SAP vai alternar os dias entre detentos com matrículas pares e ímpares e também pavilhões pares e ímpares. Além disso, vale ficar atento à idade desse visitante. As visitas podem ser feitas por pessoas acima de 18 anos, mas para quem tem mais de 60 anos, vai ser exigido um comprovante de vacinação contra a Covid-19. Para que uma pessoa de mais de 60 anos visite um presidiário, ela vai precisar ter feito já a imunização completa contra a doença. O que quer dizer isso, né? Vai ter que ter tomado já as 2 doses da vacina e esperar aqueles 20 dias após a segunda dose, ou no caso de vacinas de dose única, 20 dias após essa primeira e única dose. Já para as pessoas entre 18 e 59 anos que quiserem fazer uma visita, esse documento de vacinação não será exigido, Kalina.